Boa tarde para você que faz parte de toda essa galera ligada aqui na Band. Você tem imagens do Allianz Parque, a casa do Palmeiras, nesta última rodada do Brasileirão Chevrolet 2014. O Palmeiras recebe o Atlético Paranaense. O Valdívia vem para sua 17ª participação neste Brasileirão Chevrolet. Tudo pronto. E começa a rolar a emoção no campo da Band. Começa uma verdadeira decisão para o Palmeiras. Wesley, domina o Wesley, passa o João Pedro. A tentativa para ele na grande área. Saindo o gol para fazer a defesa, o Everton. É que o Palmeiras já está conversando e com o Rafael Sobis também. Olha a bola levantada, vai ter sobra! Não, Lúcio! Não é assim! A bola sobrou limpinha para o Lúcio, olha só. Ele bate muito longe do gol, como é que é, craque Neto? Ó, primeiro ele já estava impedido, né? Porque o que conta é a cabeçada do Natan. É o começar de novo do Atlético Paranaense, oitavo colocado neste Campeonato Brasileiro. Boa bola, vai subindo o Atlético, limpou, pode sair o gol, vem a batida, Fernando Prass, sensacional, voltou a bola com o Natan, mascada, ainda está na grande área, luta para tirar essa bola, Natan chegou, bateu, salvou! O Gabriel Dias salvou em cima da linha, primeiro o Fernando Prass, sensacional, depois o Natan duas vezes, e o Gabriel Dias salvou em cima da linha, Neto! Ah, primeiro assim, ó, se você quer... Aí o Gabriel, impressionante o gol que ele tira, né? Domina a bola, ele vai lá dentro, ele faz a cobertura, tá vendo? Ó? Ele dentro da área, né? Jogador de Copa do Mundo. É isso que o Palmeiras tem que pensar para 2015. Tem jogadores que não podem vestir a camisa do Palmeiras. O De La Torre fez a primeira tentativa na grande defesa do Fernando Prass. Olha o toque de cabeça! Gol! De escanteio, o toque de cabeça do Ricardo Silva para fazer o gol do Atlético Paranaense. O Ricardo Silva faz o primeiro gol dele com a camisa do Atlético Paranaense. Na primeira tentativa, o Fernando Prass salvou. Agora não deu para ele. Agora, aos 10 minutos do primeiro tempo, o Palmeiras tem 0, o Atlético tem 1. Vamos para a cobrança de falta com o Mazinho. É uma oportunidade para a equipe do Palmeiras. A bola levantada, o toque de cabeça para a defesa do Everton. A bola é tocada para ele, domina na grande área. Está esperando o Henrique. Vai pintar o cruzamento. Uma pancada, o Everton para fazer a defesa. E agora a gente ouve gritando o Dorival Júnior. Chama o Gabriel, Natan. Chama o Gabriel. Vai chegando o Palmeiras. Pode sair o gol de empate. Pede pênalti. Pra mim, pênalti. E o Voaden dá o pênalti. É pênalti para o Palmeiras. Aí está o torcedor palmeirense comemorando. Aos 18 minutos é pênalti para o Palmeiras. O Voaden marcou o pênalti. Vamos ver? E aí, Neto? Pênalti. Prepara que agora é hora. Vai pra bola, Henrique. Correu, Henrique, com paradinha. Duas paradinhas, bateu. Gol! É do Palmeiras! Henrique! O artilheiro Henrique com muita categoria, com muita frieza. Fazendo o gol de empate para o Palmeiras. Agora, aos 20 minutos do primeiro tempo, está tudo igual. E neste momento o Palmeiras está permanecendo na Série A, Fernando Fernandes. Pode valer a Série A para o Palmeiras no próximo ano, esse gol do Henrique, que agora tem 16, encosta no final, 17, briga pela artilharia. E aí está o gol do Palmeiras, né? E você dizia, né, que há seis jogos... Ele não fazia gol. 1-0 para o Bahia, frente ao Coritiba, o jogo no Paraná, 0-0, Vitória e Santos. E vai embora o Natan, colocou na frente o Natan, na grande área o Natan. A bola acabou passando nas costas do De La Torre. Esse Natan joga muita, mas muita bola. O Henrique fica esperando, um pouco mais à frente o Wesley. O lançamento é feito para ele, não saiu o Everton. Vai chegando a batida, chega para travar por baixo o Ricardo Silva.
Wesley vinha pra bater, o Ricardo Silva apareceu na hora, cara. Eu não falei pra você, Théo, que assim, o Palmeiras não pode dar esse tipo de chance pra equipe do Atlético Paranaense. Vai lá, Théo. E é ele, é Natan. Na grande área, bateu pro gol, Fernando Praz, pra fazer a defesa. Agora, vou falar uma coisa pra você. O Lúcio, até agora, tá parecendo um cone. Não ganhou nenhuma. Ele sempre foi um cone, ele sempre foi um jogador medíocre. Né? Olha, ele não tem condições mais de jogar futebol. E as pessoas acham isso e ficam bravos. Eu, se eu sou o Dorival Júnior, eu tiro o Lúcio o mais rápido possível. Mas com o empate do Palmeiras, vai dando o Palmeiras na permanência na Série A. No outro jogo que interessa, 0 para o Vitória, 0 para a equipe do Santos, lá no Barradão. Tenta subir mais uma vez o time do Palmeiras. Olha a sobra, já sobrou, veio a batida! O Everton, sensacional! A batida de fora do Gabriel, você vê aí. Torcedora chorando, mas depois ela deu risada porque saiu o gol do Henrique. Um baita gol do lance do Tchon. Olha o toque de cabeça, defesa do Fernando Praz. Mais uma vez apareceu bem o goleiro do Palmeiras. Prefere o toque mais à frente com o Valdívia. Agora sim para o Wesley. O Henrique está esperando. Vai embora o Wesley. Mais atrás tem o Valdívia. Vem pelo meio, vem para bater para a defesa do Everton. Valdívia abriu os braços, pediu, recebeu o João Pedro. Vai tentar chegar à linha de fundo, boa jogada do João Pedro. O levantamento feito, afasta a zaga. Luta por ela, o Mazinho bateu pro gol. Ela vai pela linha de fundo. Teve ainda um toque na zaga do Atlético. Observe aí, ó. Na hora que bate pro gol, ela explode em cima do Dráucio. Domínio Della Torre. Natan. Habilidade do Natan. Outra vez Della Torre. Natan passou para receber. Mário Sérgio. Se enrolou todo o Mário Sérgio, mesmo assim conseguiu duas vindas. É bom o ataque do Atlético. Mário Sérgio correu, bateu pro gol, pra fora. Pediu Marcos Guilherme. Ele foi, como diria minha mãe, aos trancos e barrancos. Chegou na grande área. Você vê o Guilherme aberto pedindo a bola, ele bateu pra fora, Neto. Vamos para a cobrança de falta para o Atlético. É mais um bom momento para o Atlético. A bola levantada, a tentativa de cabeça. Vai ter sobra, veio a pancada de fora do Marcos Guilherme. É escanteio. Olha, eu posso queimar a minha língua, eu não tenho medo de queimar a minha língua, não. Mas eu acho que o Vitorino é cobrado de forma injusta. Eu já vi 3 partidas deste uruguaio. Ele tem 6 participações neste Campeonato Brasileiro. E as 3 que eu vi, posso ter dado sorte. Vai pintar o cruzamento, tem o Douglas Coutinho. O toque de cabeça, a bola vai pela linha de fundo. Tá no Brasileirão, tá na Band. O torcedor quer o time um pouco mais rápido. Atacando mais, partindo pra cima, pra sair do sufoco. Ótima bola pro João Pedro, colocou no meio, corte é feito. Olha o que aprontou o Mário Sérgio. Deu defeito também, Mário Sérgio. Valdívia colocou na frente pro Cristaldo. É ótima oportunidade o Everton pra colocar pela linha de fundo. Eu não sei se ele quis fazer o gol ou tocar pro Henrique, ó. Vamos ver, ó. Não, acho que ele quis fazer o gol. Não, ele quis fazer o gol, agora a bola que o Valdívia meteu, que é a segunda bola que ele coloca. O Valdívia tá arrebentando com o jogo. A bola levantada, o toque de cabeça, sobrou! Não deu para o Lúcio. Insiste o time do Palmeiras. Lúcio vai bater pro gol, explodiu no Natan. Vai ter sobra, já falou tudo, não tá valendo nada, Neto. É, a verdade é o seguinte, só para terminar em relação ao Valdívia, se o Valdívia foi lá e pediu para que tirasse o Mazinho e o Júnior, Dorival Júnior fez isso, treinador não pode, aí é treinador sem personalidade. Monchi, é a primeira participação dele no jogo, já passou para receber o João Pedro, na grande área o João Pedro, é um ótimo lance, o toque de calcanhar, a tentativa do Renato, ela saiu pela linha de fundo, o Palmeiras com 2 grandes oportunidades, diga lá a mudança, André Galvão. É isso aí, olha, o Claudinei Oliveira sentindo a pressão do Palmeiras vai colocar o menino Matheus. A falta para o Palmeiras. Voltou. Quem voltou? O Natan para o campo, tá aqui, mal consegue se ajeitar no banco, mas tá de olho no jogo. Vamos para o cruzamento, uma bola fechada perigosa. Olha o Henrique, bateu o Henrique, tem sobra, ela vai pela linha de fundo. Gabriel Dias estava lá na frente, o Henrique tentou de primeira, ficou só na torcida o Everton. Você vê como o Palmeiras melhorou muito no segundo tempo. Já fez o toque lá do outro lado.
Vai subindo o Vitor Luiz, é mais um ataque do Palmeiras. Veio o cruzamento, olha o Henrique de cabeça, olha a sobra, a bola vai pela linha de fundo. Jogadores do Palmeiras ficam pedindo o escanteio. E vai cair Bahia, o Palmeiras permanece na primeira divisão. Valdívia, boa bola pro Cristaldo, faz o toque no meio, pode sair o gol. Veio a batida, explodiu a zaga. Vai terminar o jogo Voaden. Vai entregar a mesma Vai terminar o jogo Voaden. Termina o jogo no Allianz Parque. Um Palmeiras, um para o Atlético Paranaense. Agora 2 minutos para ver como é que fica Vitória e Santos. Valeu demais da minha parte. Um forte abraço para você e cuide-se bem.